Muito bem, para você, amigo ligado na TV FPB e ligado na TV Franca, canal 23. Nós falamos ao vivo. Falamos ao vivo aqui da cidade de Bauru. Para você curtir as emoções das semifinais do Campeonato Paulista. Minuto de silêncio sendo respeitado. Você acompanhando. A bola vai subir. A bola vai subir aqui no ginásio municipal, panela de pressão. Ao meu lado, Marcos Rogério. Vamos lá, começa o jogo. Aqui na cidade de Bauru, para você curtir. Transmissão ao vivo, TV FPB. E já começa na frente. A equipe de Bauru faz 2-0. Você acompanhando. Aí a briga pelo rebote. Vem a equipe de Bauru. E aí Bauru vai lá e já pontua, faz 4. 4-0. Vem chegando a equipe de Franca. Lucas Dias. A tentativa para 2 pontos, você vem Cipollini, converte 2 pontos. Franca sai do 0. Comecinho de jogo para você. Aí o Taylor. Movimentação no ataque do Enzo Ruiz. Vem o tiro para 3, toca no aro, não cai. É o basquete paulista ao vivo para você curtir. Aí a descida do Jimmy. Vem Franca. 4-2. Você está vendo o Elinho. Está indo o Elinho. Cipollini. Converte 2 pontos. Franca cola. Empata o jogo 4-4. Vem descendo o Bauru. Olha só, a tentativa era do Gustavo Basílio. Segue o jogo. Vem a equipe de Franca do David Jackson. Mais 2 pontos. Vem descendo a equipe de Franca. Marcos Rogério, começo de jogo. Equilibrado, né, Marcos? Demais, é, demais. Jogo equilibrado demais. Faltando 7 minutos e 24 para terminar esse primeiro quarto de jogo. Placar de 4 para o time de Bauru. Meia dúzia para a equipe do Franca Basquetebol Clube. Ruiz vem com a bola, vai para o arremesso de 3. Levanta, Ruiz toca no aro. Rebote de Franca. Volta a bola ali no contra-ataque. Tenta forçar a jogada. O Ruiz briga pela bola, ganha. E aí volta com o Larry Taylor. Bauru se arma, bate para dentro o Larry. De fora, tenta o passe, não dá, Jimmy roubou para Elinho. Ele vem na transição, Lucas Dias ia chamar de 3 embaixo da cesta, Jimmy, a cesta de Jimmy, 2 pontos mais. Lá dentro, Jimmy, placar de 8-4 para o time do Franca Basquetebol Clube. Faltando 6:42 para terminar o primeiro quarto, Zé. Cássio Cerimelli, jogo começo equilibrado, Cássio.
Sem dúvida nenhuma. Duas equipes fortes, bem montadas, para chegarem nessa etapa do campeonato mesmo. E esse começo de jogo é muito decisivo para ver como é que vai ser a tônica da partida. Pelo que a gente está sentindo, vai ser equilibrado até o final do jogo. Um começo de jogo meio um pouco tenso, nervoso, é natural. Mas a gente espera e a expectativa é que a partida transcorra da melhor maneira possível e bem equilibrada. Muito bem. Vem descendo a equipe de Franca. Olha o Cipollini. Vem o tiro. Movimentação de Bauru, Jefferson. Olha o Renato para dentro, toca no aro, não cai. Vem de novo a equipe de Franca. A tentativa é com Cipollini. Deixa eu ver se valeram os dois pontos. Foi a 10 a equipe de Franca. Sexto e falta. Que coisa, hein, amigo? Você curtindo esse começo de jogo. A falta está marcada para um lance livre de bonificação para o Cipollini. A equipe de Franca começou, se ajeitou um pouquinho melhor agora nesse primeiro quarto. Começou a defender um pouco melhor e está começando a ter o jogo de transição que o Elinho gosta. Então tá no controle do jogo nesse momento, 11 a 4 para Franca. Vamos ver como é que se porta a equipe de Bauru. Muito bem, vamos lá. Movimentação. Vem o tiro, toca no aro, não cai. E aí o jogo parado. Vem descendo a equipe de Franca com Elinho. Vai seguindo. Aí o David Jackson. Ainda David Jackson, vai lá dentro, subiu. Dois pontos mais para Franca. Que coisa, hein? Tempo de Demetrio. Demetrio para o jogo. Na verdade, a equipe de Franca abre de forma, digamos, inesperada para Bauru, uma ótima vantagem. Bom, é claro que a gente teve uma série de problemas para a abertura do jogo aqui. Por isso que você teve aí algumas dificuldades. Marcos Rogério está aqui com a gente. Bom, Marcos, TV Franca está junto. TV FPB, você viu como é que funciona, né? Não é fácil. Mas começo de jogo equilibrado, né? Equilibrado o começo de jogo, né? Franca conseguiu fazer pelo menos 3 contra-ataques. E conseguiu, de certa forma, abrir um pouco o placar. Mas é um jogo equilibrado. Jogar contra Bauru, com certeza, não deixa de ser um jogo equilibrado. E, de certa forma, a qualquer momento pode acontecer qualquer coisa. São duas equipes de alto nível. Com certeza. Franca agora, nesses últimos 2-3 minutos, encaixou a defesa. Disposicionou o ataque de Bauru, fazendo com que jogasse no improviso. E, consequentemente, conseguiu 3 contra-ataques. Demetrio pediu um tempo na hora certa. Vai tentar fazer alguns ajustes táticos aí para poder retomar o equilíbrio da partida. Não pode deixar com que Franca goste do jogo, principalmente nesse início. Muito bem, as equipes vão retornando nesse momento. Você vai vendo o time de Bauru retornando, claro, para ter aqui nesse momento a saída de bola. Placar apontando 13-4, faltando 5 minutos e 14 para terminar. Aí vem Larry Taylor. Larry com a bola, Jimmy na marcação dele. Vem indicando a jogada pelo meio da quadra. Bauru insiste ali. Aí houve lá no fundo o jogador David Jackson junto com o Ruiz. É marcada a falta do David Jackson em cima do jogador de Bauru. Uma falta coletiva para a equipe de Bauru. Também uma falta coletiva, a primeira da equipe do Franca. Olha o Ruiz de 3, chamou! Chua! De 3 pontos mais Ruiz. Vai para 7 Bauru. Aí vem Elinho, tenta a finta, faz o corte, girou de fora para Cipollini, ele bate. Vai para cima. Contra a marcação do Lucão, chama de novo Lucas Dias. Aí vem David Jackson. Ele encara, bate bola, pegou a diagonal, fez a finta. Tenta o jump, chamou de fora. Cipollini de 3 no arremesso, toca no aro. Subiu no alto pivôzão Lucão. Fica firme com a bola, entrega para Larry. Aí vem Larry Taylor levando o time de Bauru para a quadra de ataque.
Vai trabalhando o Larry Taylor. Setor esquerdo da quadra, Giroud. Chamou o Gustavo. Para Jefferson. De novo o Ruiz. O homem forte no tiro de três faz a finta, escapa do Lucas Dias, bate para dentro. Mas é marcada a falta para cima do Ruiz. Nesse momento da partida, o árbitro indica a falta do Lucas Dias. Ele vai ter direito a dois lances livres, porque estava nesse momento em direção à sexta. O placar apontando 13 para o Franca Basquetebol Clube, 7 para o time de Bauru, a 4 minutos e 16 do final desse primeiro quarto de jogo. Semifinal do Campeonato Paulista de Basquetebol, direto do Panela de Pressão. Depois do pedido de tempo do Demetrios, Bauru já fez uma bola de três com o Enzo e agora dois lances livres com o Enzo. O Enzo é o tipo de jogador que você tem que dificultar o máximo possível e não deixar ele entrar no jogo. Ele tem um aproveitamento de bola de três, se você deixar ele colocar a primeira bola e criar, se personalizar no jogo, é muito difícil depois de marcar ele. Muito bem, lá dentro bota Ruiz, placar vai apontando 8. Fez um lance, errou o outro, 13 a 8, vem na bola, trabalha. David Jackson abriu, zona morta, cantinho esquerdo na quadra, de 3 do ar, ela toca. Volta na mão do Gustavo, ele dá a bola para Larry Taylor. 13 a 8, vai se aproximando do placar, o time de Mauro vai se recuperando no jogo, olha só. Jump curto, airball, bola volta na bola de David Jackson. Ele vai para a quadra de ataque, segura, prende a bola, espera a marcação, escapou. Abriu a bola com o Jimmy, Jimmy vai bater para dentro contra o Jefferson. Encara a jogada, bate o Jimmy, procura, cerca. De fora para Lucas Dias, chama de três o Lucas, no aro, toca a bola nele. Aí vai voltar, fica com o Ruiz. Na transição do ataque com o Larry, ele usou o Lucão. Vem Larry na bola. Trabalha com o Gustavo, com o Larry, chama de três o Larry. Taylor, de três. Lá dentro, vai para 11. 11 Bauru, 13 Franca. Encosta no placar, bola com Elinho. Elinho trabalha, chamou para Cipolini. Deixou com o Jimmy. Jimmy chama de 3, arremesso. Chuva! De 3 pontos mais lá dentro, Jimmy. Passa a ser um jogo, de certa forma, às vezes, de toma lá da cá. 3 pontos mais, olha a bola, Lucão. Simbora o pivô. Vai contra o Cipolini, aí ele briga de novo lá dentro, Lucão, duas vezes. Bota aqui, bota legal, Lucão. Placar de 16 a 13. Lucas Dias. Passe errado, Léo recuperou, vai para a bandeja. É sexta de Léo Taylor. Tempo pedido pelo Elinho. Parou no momento certo, no momento em que Frank saiu fora do jogo. Depois do pedido do tempo de Demetrios, a equipe de Bauru voltou melhor, voltou defendendo melhor, com mais atitude defensiva, recuperando bola. O Enzo entrou no jogo, o Larry também começou a se personalizar. E é um jogo que a tônica dele vai ser essa, vai ser um jogo equilibrado. A equipe que souber aproveitar melhor o momento bom dela na partida e souber administrar bem o tempo ruim, vai ter grande chance de levar esse jogo e, consequentemente, chegar na final. É um grande jogo, a expectativa é de uma partida acirrada até o último segundo. Quem vai ganhar com isso é as pessoas que estão acompanhando a nossa transmissão e o público que está enchendo a panela aqui. Muito bem, tempo pedido. Provavelmente o Elinho deve ter feito alguns ajustes, principalmente defensivo. O Franca tá jogando muito com jogo externo, né? Tá usando muito pouco o jogo interno. Com isso está proporcionando contra-ataque para o Bauru. Vamos ver agora quais foram os ajustes que o Elinho tentou fazer, principalmente defensivamente. Placar de 16 a 15 nesse momento do jogo. Faltando 2 minutos e 36, equilibradíssimo jogo. É o que nós dizíamos quando o placar estava 13 a 4, que o jogo entre Bauru e Franca não se pode se comemorar muito uma vantagem de 9 a 10 pontos, não. Vem a bola, com Elinho. Elinho trabalha, encara a jogada. Vai trabalhando Elinho. Vai procurando espaço, jurou para David Jackson. Jackson abriu. Deixa essa bola com o Cipolini. Cipolini faz o bloqueio. Elinho bate e chama no arremesso. Chua lá dentro, Elinho. Vai para 18 a 15 agora. Abre 3 pontos, Franca. Gustavo. Larry. Vem o americano Larry Taylor.
naturalizado brasileiro, defende a seleção do Brasil também. Olha a bola de novo. Encarou com o Ruiz, chama a jogada, Lucão. Recebeu na boa. Encarou de novo, tenta girar, Lucão. Vai pro gancho, bola toca no ar. Aí ele arriscou o improviso, estava fora da posição praticamente do gancho, que ele é bom. David Jackson, de três. Lá dentro, chuado de David Jackson, vai para 21. 21 a 15 faltando. Nesse momento, 1 minuto e 30, olha a bola. Passa o Jefferson do ponto da bola. Marcada a falta antiesportiva do Ruiz. Ele marcou uma antiesportiva do Ruiz, eu não vi com tanta gravidade, mas está marcada. Interpretação, né? Da mesma forma que depois que o Demetrio pediu tempo, a equipe de Bauru se ajustou melhor na quadra, ocorreu com o Elinho. O Elinho pediu tempo, pediu para que a defesa fosse mais agressiva. Você mesmo narrou que a defesa está disposicionando os jogadores e fazendo com que joguem no improviso. E nesse minuto aí, Franca voltou até o controle do jogo. É aquilo, aquele time que tiver uma... aproveitar melhor o tempo, o período bom dele no jogo e saber administrar o período ruim é que vai levar vantagem. Muito bem. Aí chuta e converte. Está vendo o detalhe do Jimmy aí, vai para o lance livre, ó. Vai o Jimmy. Ele chuta, joga lá dentro. Vai para a saída de bola. A equipe de Franca vai tentar se aproveitar desse momento aí, ó. Você está vendo o David Jackson. A chegada de Franca. David Jackson. Ela toca no aro, não cai. Aí descendo de novo a equipe de Bauru. A tentativa. Aí o jogo parado. É o basquete paulista, basquete masculino ao vivo. Para você curtir. Semifinais, vale vaga na final do Campeonato Paulista. Vem Franca, David Jackson, bate para dentro. Vai na jogada individual, converte dois pontos o Jackson. Franca vai a 25 a 15, abre 10 pontos neste primeiro quarto do jogo. Daqui a pouquinho tudo restabelecido para você da TV Franca, canal 23. Para você não perder nada, tamo junto. Daqui a pouco vai Marcos Rogério exclusivo para você. Lá vem o Léo, ele chuta, a bola vai para fora. Ele deu airball, né? São 14 segundos para terminar este primeiro quarto. Sai irritado o Enzo Ruiz, 14 segundos. Que coisa, hein? É, amigo. Coisas tem que andar redondo, né? Vem descendo a equipe de Franca. Olha o Jimmy. Finalzinho de quarto. David Jackson. E aí? No um segundo para acabar, uma falta marcada. Acabaram o primeiro quarto, né? Acho que foi do Gui Santos, né? Falta do Gui Santos. Provavelmente deve ter alguma situação aí que o Elinho deve treinar durante a semana, de alguma situação de movimento ofensivo para esse chute de um segundo. Tá valendo. Já, e aí já deu, né? Já deu. Fim de papo. Termina o primeiro quarto, Cássio Cerimelli. 10 pontos a vantagem de Franca. Exatamente. Esse primeiro